E quando a gente fala de casa, de decoração, a gente não pode esquecer de Anacleto Decorações. Nós fabricamos os mais diversos e modernos móveis em alumínios, fibra sintética e muito mais. Olha só, no Anacleto Decorações, vocês vão ter móveis resistentes ao sol, à chuva, à maresia, sem sofrer danos. Temos conjuntos para interna e externa, cadeiras, chaise, poltronas, sofás e muito mais. Qualidade, credibilidade, compromisso, pontualidade com Anacleto Decorações. E aí já fica essa super dica para você que está assistindo o nosso programa. É só você passar agora mesmo e conferir. Entrega grátis, tá, gente? Em Teresina, intimou, e nós estamos em três endereços para melhor atender. Na minha casa só dá Anacleto Decorações e na tua também, né, Carita? Eu já disse que indico de olhos fechados, Eu viu? também. Trabalham super bem, tem um material, assim, excepcional, muita Impecável. durabilidade, então eu também indico E a Fabiana é uma pessoa trabalho. maravilhosa, que é a esposa. Fabiana, vamos montar Vamos trazer um conteúdo É, um aqui. conteúdo, vamos montar um conteúdo com a Para a Fabiana, gente né? trazer aqui no nosso Muita quadro. gente desperdiça sofá, cadeira, e pode sim ser Ser reaproveitado, e a gente vai reaproveitado. mostrar junto com a Fabiana. Isso aí. Hoje você trouxe o que pra gente, Carita? Carinha, olha, muita gente mora de aluguel, Sim. né? E aí me mandaram uma mensagem, Carita, eu não consigo, eu não, eu tento investir no meu apartamento, na minha casa, mas eu fico com receio, porque eu moro de aluguel. Então, gente, não tem problema. Hoje a gente vai dar dicas de como você investir em objetos que dá para você tirar, caso você saia daquele imóvel, daquele escritório e levar Pois, para um outro. Então, não já tem tô toda para problema. ver. São Bora ver? dicas incríveis. Bora ver. Dica do quadro Casa e Decoração de hoje é: como decorar sua casa ou apartamento alugado sem gastar muito? Vamos ver? Dica número 1. O piso feio é um clássico dos alugados. Sempre acontece do piso não estar muito legal e a dica é você tentar negociar com o proprietário para colocar um piso laminado ou vinílico por cima do outro, porque você pode tirar e levar para onde você for. Caso não esteja disposto a gastar um pouquinho mais, invista em tapetes em tons neutros que vai fazer muita diferença. Dica número 2. Tinta, dependendo da marca, é um investimento barato. E a cor nas paredes tem um poder de embelezar o ambiente. Você pode optar por uma pintura artística, geométrica, setorizada, ou então investir nos papéis e tecidos de parede. Dica número 3. Use molduras de tamanhos diferentes. Eles podem ficar fixados na parede, posicionados no chão ou apoiados sobre uma prateleira ou móvel do ambiente, como rack e painel para TV. Dica número 4. As cortinas até o chão faz muita diferença. E se você for colocar só do tamanho da janela, use persianas. Dica número 5. Com pouca luz artificial no ambiente, você pode investir em abajures, spots, luminárias de chão e os pendentes que são estrelas nas salas de estar e jantar. Dica número 6. As plantas dão vida à casa e, além disso, purificam o ambiente. Sétima e última dica. Os móveis soltos, como estantes, mesas, são ótimas opções para compor o ambiente. Nossa, Carta, eu amei. Tudo que a gente mostrou dá para você levar para onde você for. Inclusive o piso. Quando Sim. você opta por um piso vinílico, Ele por é de exemplo, encaixe, né? você tem que optar pelo piso de encaixe, porque aí depois você pode remover e levar para onde você quiser. Outra dica bacana, gente, é vocês não investirem em móveis Modulados, planejados, né? Os modulados, tá? né? Planejados. Os planejados, porque aí você vai para um outro ambiente, você não sabe o tamanho da cozinha, do quarto, Compra os né? móveis soltos, tem guarda-roupa, tem Exatamente. mesa, tem tudo, né? Então são dicas, ó, até hoje, como eu já morei de aluguel, você já morou, Ah, Carlinha? já morei de aluguel várias Até vezes. hoje eu tenho móveis, hoje, graças a Deus, eu moro na minha própria casa, mas até hoje eu tenho móveis de quando eu morava de Eu aluguel. também tenho. Então, é você se planejar, é você investir em algo atemporal e, claro, cada um tem o seu gosto, o seu estilo. Maravilha, viu? Olha, cara, tá muitas mensagens aqui para você. Muita gente dizendo que você tá a cada dia que passa mais linda.
né? Eu acho que você eleva muito a minha autoestima e eu agradeço, eu adoro. Maravilhosa, linda. Obrigada, Carita. Obrigada a você que ficou com a gente até agora. Até a próxima quarta. Continue na Rede Meio Norte. Tchau, gente.